Gente, bora abrir mais um brinquedo comigo. Humano, seu polentão dá logo, isso é meu e eu tô ansiosa. Vai logo, humano, bora ver o que é isso, gente, é das princesas. Não acredito, é a Branca de Neve inflável, amei demais. Humano, bora botar seu pulmão pra jogo e encher logo isso pra eu brincar. Eita, que demora. Gente, olha a Branca de Neve aí. Só achei ela meio fina, né? Esqueceram de dar comida pra Pob. Fomos brincar de bobinho, né? Era Branca de Neve, voando pra cá, Branca de Neve voando pra lá. E esse foi o fim da princesa desnutrida, mandei de arrasta sem dó.